cadera.
de Merín, a TV Diário. E o prefeito Chimbeira concede Jesus para receber das mãos do prefeito Chico Vieira. Convidamos agora Represas Pereira, o gigante do esporte na região dos Irmãos. Está cansado com o campeonato. Recebe das mãos do comerciante, do empresário Cláudio Ivan e dos Mineiros. Charles Matagashi Minos, o troféu de Minuto, eleito melhor jogador da 11ª edição. A sala de palmas, gente, por favor. Líderes, meu amigo, Barrocos e a Rangel. Valeu!